Seja bem-vindo ao Toca Ukulele. Eu sou o João Tostes e hoje vou ensinar para vocês a música Andei Só, da banda Natiruts. Vamos começar então com os acordes, bora lá! Primeiro acorde, Dó sustenido menor, é uma pestana na casa 4 e o dedo 3, o dedo anelar, na casa 6 da corda 4. A gente vai ter esse formato, Dó sustenido menor. Próximo acorde, Sol sustenido menor com sétima. Você mantém a pestana onde ela já estava, na quarta casa. O seu dedo anelar vai para a casa 6 da corda 3. E o seu dedo mindinho na casa 6 da corda 1. Esse som. Agora o Fá sustenido menor com sétima. O desenho é esse mesmo. A gente só precisa andar duas casas para trás com todos os dedos. Tá? Então eu vou andar uma, duas para trás. Então eu estou com uma pestana na casa 2, o meu dedo anelar na casa 4, corda 3, e o meu dedo mindinho na casa 4, corda 1. Próximo acorde, acorde de Si maior. A pestana está no mesmo lugar aqui, casa 2. Coloco o meu dedo médio na casa 3, corda 3, e o meu dedo anelar na casa 4, corda 4. E o último acorde, o acorde de Si com sétima, é exatamente o mesmo desenho do Si, só que a gente tira o nosso dedo anelar, então vai ficar a pestana na casa 2 e o dedo médio na casa 3, corda 3. A gente só vai usar o acorde de Si com sétima duas vezes durante a música. A introdução tem alguns detalhes diferentes do restante da música. E é o seguinte, a gente vai fazer algumas sequências, sendo que quando a gente tocar o Sol sustenido menor com sétima, toda vez que a gente tocar esse acorde, a gente vai deixar ele suar a primeira vez, da seguinte forma. Então eu estou abafando as duas posteriores, mas a primeira eu deixo suar. Então a gente começa, na verdade, com Dó sustenido menor. E ele não vai soar, o som tem que morrer.
Como que eu faço para o som morrer? Tem duas formas. Ou na mão direita, eu toco e abafo. Ou eu uso a minha própria mão esquerda, eu tiro o acorde um pouquinho para fora, toco. Eu tiro um pouquinho meu dedo da pestana para fora e o meu dedo anelar aqui para fora também. Então fica. Ok? São as duas formas que a gente pode fazer para poder abafar. E o próximo acorde vai ser o Sol sustenido menor com sétima. Dou uma batida no Dó sustenido menor. Vou pro Sol sustenido menor com sétima. Deixo ele suar e toco mais duas vezes abafando. Vou fazer de novo o Dó sustenido menor uma vez. Sol sustenido menor com sétima. A primeira suando. Segunda e terceira abafando. Depois a gente toca uma vez só no Fá sustenido menor com sétima. Abafa. Volta para o Sol sustenido menor com sétima e repete o que a gente já fez. A primeira vez vai suar. Ok? Eu abafo com a mão esquerda mesmo. Eu prefiro abafar com a mão esquerda, mas às vezes eu acabo usando as duas aqui enquanto estou tocando. Então vou fazer a introdução toda, a parte de acordes. E você pode acompanhar quantas vezes eu vou tocar cada um desses acordes aí na tela. Vamos lá. A gente termina com um Si maior e o Si também vai suar e aí que a música vai começar. Na metade da música a gente vai ter a repetição dessa introdução e eu imaginei essa introdução dividida em quatro partes. A primeira parte e a segunda a gente faz uma sequência, tem um solinho. A parte 3 e a parte 4 é praticamente idêntica à primeira e à segunda partes. Porém, no final, eu tenho um slide no solinho que faz assim. Então é essa parte 3 e 4, incluindo esse solinho aqui, é que se repete na metade da música. No final da música a gente tem exatamente a mesma coisa, essa parte 3 e 4, para finalizar. Então é tudo igual, né? A partir da metade da música o que vai se repetir é exatamente o que a gente já tocou. Por isso que eu parei depois da primeira metade da música. Com relação à batida, primeiro detalhe, eu vou colocar um pedacinho do trecho da música sendo tocada ao vivo no violão. Dá uma conferida aí na mão, né, do vocalista para você entender o que eu quero dizer. Solta aí, Maria. Me deu um beijo e foi embora. Não vi mais a gata. Você reparou que ele está fazendo para baixo e para cima o tempo todo. Mas essas notas, elas não estão todas sendo executadas aí, a batida toda. A gente só tem uma vez dela que está funcionando. Então ele faz para cima, aqui está abafado, ó. Para baixo, para cima. E essa para baixo é que vai dar o som. Então a gente vai fazer. Eu estou fazendo quatro vezes, mas eu só tenho o som da última. Vamos mais uma vez. Certo? Uma outra forma de visualizar essa batida é a gente procurando onde é que está o E do tempo. Ao invés de a gente tocar na cabeça da nota no tempo 1, no tempo 2, no tempo 3, no tempo 4, a gente vai tocar sempre quando tem um E. Então a gente vai fazer o 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, 1, E, 2, E, 3... Por aí vai. Então são essas duas formas que a gente tem para enxergar essa batida dessa música. É lógico que por ser um reggae a gente pode mudar um pouquinho essa estrutura, fazer um pouco diferente. Enquanto a gente está fazendo o abafado aqui, pode sair algumas notas, não tem problema se saírem notas aqui no meio, tá? É importante você entender para você conseguir
fazer essa levada, mas você pode colocar a sua própria característica e a sua própria interpretação na música, ok? Então, se a gente contar 4 vezes, a gente vai fazer para cima, para baixo, para cima, e nesse para baixo a gente toca a nota. Ok? Se a gente pensar no 1 e 2 e 3 e 4 e 1, a gente vai tocar sempre no E, ok? 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e... Por aí vai. Com relação à introdução, o solinho da introdução, do meio e do fim... eu fiz ele de uma forma e ao final do vídeo eu vou mostrar formas alternativas de tocar a mesma coisa. Então, se você tiver interesse em visualizar de uma forma diferente da que eu toquei e que eu vou ensinar aqui agora, talvez outra forma você possa encontrar lá no final do vídeo como extra, ok? Você pode acompanhar a tablatura na tela. A gente vai usar um desenho aqui da 4, casa 4, corda 2, tá? 4, 7, 4... Embaixo também tem 4, 7, 4. Então imagine, né, essa forma aqui, 4 e 7, 4 e 7, usando o indicador e o mindinho. Então a gente vai tocar. De novo, repete a mesma coisa. Aqui eu venho na casa 11 da corda 1 e na casa 11 também. Da corda 2. Repito, né? A gente fez a mesma coisa duas vezes. Essa foi a parte 1. Vamos para a parte 2. Então, estou aqui na casa 4 da corda 2 e vou tocar imediatamente após a casa 4 da corda 1. Então, eu faço essa pestaninha aqui com esse dedo, porque aí eu toco em cima e embaixo. Repara que eu estou deixando a nota morrer aqui quando eu faço a volta. Eu vou repetir esse pedaço aqui quando eu faço a voltinha. Ó. Tá vendo? Eu tiro o dedo um pouquinho e faço. Ok? A gente vai repetir isso na parte 2. E aí a gente vai para a parte 3 e 4. Elas são idênticas. Porém, no finalzinho de tudo, a gente vai ter uma notinha diferente. Então, vou fazer aqui a parte 3, que é igualzinha à parte 1. Agora, a gente vai para a parte 4. Até aqui, igualzinho à parte 2. E agora a última partezinha da parte 4, onde a gente tem uma diferença com o slide. Então, o que é o slide? Eu estou arrastando aqui, eu toco o meu dedo 3, meu dedo anelar, na casa 5 da corda 2, e arrasto ele para a casa 7. Então, eu vou ter o som das duas. E ele para na casa 7 e eu tenho o somzinho da casa 7. Essa parte 3 e parte 4 são repetidas no meio da música e no fim da música. Espero que você tenha gostado da aula. Se ficou com alguma dúvida, fique à vontade para escrever nos comentários. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, principalmente aqui no YouTube. Aproveita enquanto o YouTube ainda é de graça. Conheça também o nosso site, tocaukulele.com.br. Se inscreve lá e participa com a gente, tem um fórum super legal, downloads, um monte de sessões. Vamos participar lá, que é uma comunidade que cresce a cada dia. Te espero lá e nos encontramos na próxima. Um grande abraço e tchau! Como eu havia prometido, segue então outras formas de fazer o solinho da introdução, do meio e do final, em outros locais aqui, em outros lugares, outras casas do ukulele. Começando, né, pela parte 1, onde eu fazia. A gente pode tocar ela aqui em cima, tá? Eu tô na casa 3.
Aqui já estou na corda, desculpa, corda 3, casa 8. Eu movimento menos a minha mão quando eu toco lá na corda lá, né? Na corda aguda. E aquela outra parte que eu faço? Ela pode ser feita aqui. Ou também pode ser feita aqui. Então eu estou mostrando essas outras formas porque às vezes você prefere, né, o movimento, aproveitar o movimento da sua mão em algum dos outros formatos que você tenha mais agilidade, que fique mais confortável para você. Embora o primeiro formato que eu apresentei seja mais fácil e pode soar melhor na maioria dos ukuleles, uma vez que quando a gente vem aqui para as casas mais agudas, muitos dos ukuleles populares no Brasil não vão ter boa entonação, então você não vai ouvir direito o som, vai ficar uma coisa bem desafinada. É bom que você testa no seu ukulele para conferir a qualidade dele.